Salve aí, galera, beleza? Deletra na área. E complicou a situação do Robinho, hein? O STJ acatou o pedido da justiça italiana para que o jogador cumpra sua pena no Brasil. O Robinho foi condenado a 9 anos de prisão por cometer o crime de estupro coletivo na Itália. Quem trouxe a informação foi o Lance. Acompanha aí. O assunto é sério, caso Robinho, a justiça italiana pediu para que ele cumpra a pena de prisão aqui no Brasil. E a presidente do STJ, Maria Tereza de Assis Moura, em uma entrevista nesta sexta-feira, confirmou o recebimento desse pedido e disse que este cumpre os requisitos da Constituição Federal Brasileira, CF de 88. Falta ainda a Corte Especial do Tribunal se manifestar, mas a ministra citou um precedente de um outro brasileiro que foi condenado, só que em Portugal, e a justiça brasileira homologou o pedido de prisão para que ele cumpra aqui no país. E quem também deu a sua opinião sobre esse assunto foi o Casagrande. O comentarista aproveitou para criticar o jogador durante o carnaval. Acompanhe aí. Não vai ser só histórico para a luta feminista. Vai ser histórico também para a luta dos homens. Dos homens que reconhecem essa violência, esse machismo, essa agressão, sabe? Esse crime nojento que é o estupro, né? Eu acho que é uma luta também para quem tem um esclarecimento sobre o que é esse crime aí. Hoje eu mandei um vídeo para a Mili, que é de 10 de outubro de 2020. Foi quando saiu a notícia que ele foi condenado na terceira instância. Eu estava no Globo Esporte com o Felipe Diniz. E eu falei tudo que eu tinha que falar, a Mili viu, ela sabe, depois se ela quiser falar, ela fala. Já em 2020, eu tô nesse caso como um cara que tá cobrando, como um cara que tá em cima, como um cara que... eu quero que isso aí se resolva com justiça. O cara foi condenado, o cara fugiu pra cá, o cara debochou da menina. É só ouvir os áudios que ainda existem por aí, que fez parte do processo lá. Ouve o áudio, ouve o que ele fala pro amigo dele. É só ouvir. E aí, para piorar, para dar um peso maior nesse crime nojento do Robinho, que foi um estupro coletivo de vulnerável, ele está se divertindo, ele está debochando da cara das mulheres do mundo, das mulheres brasileiras, principalmente daquelas que já sofreram assédio, abuso, estupro. Ele está rindo da cara da justiça italiana, e ele está rindo da cara da justiça brasileira. Porque ir para o carnaval, você está debochando da sociedade brasileira através de um crime horrendo que ele cometeu. Ele cometeu um crime horrendo, que é estupro, e foi para o carnaval. Já foi para a manifestação antidemocrática, fantasiado, disfarçado. Bom, ele está fantasiado e faz uma cara, né? Nem sei se ele pôs fantasia aí no bloquinho, porque ele não precisa de fantasia nenhuma. Né? O Robinho já é uma fantasia de um ser humano, de um homem de honra. O Robinho já é uma fantasia. As pessoas podem se fantasiar de Robinho, porque ele não precisa de fantasia nenhuma. Então é isso, cara. Eu tô torcendo mesmo para que se resolva, principalmente por tudo. Eu sempre torci para que isso se resolva com justiça, com ele cumprindo a pena. Mas por causa disso, cara, que o cara tá debochando da cara de todo mundo. Cara, o cara joga futebol, o cara vai na praia, o cara tira foto, o cara vai pro carnaval, o cara vai pra manifestação antidemocrática, o cara faz tudo na vida sendo um condenado por estupro. Ele não, ó, as pessoas têm que entender no Brasil o seguinte: ele não roubou um chocolate no supermercado, ok? Não foi um chocolate que ele roubou no supermercado. Ele cometeu um estupro com uma garota que estava alcoolizada, e ela, junto com mais 4 camaradas deles, parça, não sei como... Pra mim é comparsas, né? Pra mim é uma gangue que faz isso, né? Não é grupo de amigos. Que grupo de amigos, cara? Grupo de amigos sai pra estuprar a menina? Não é. Grupo, uma gangue. Então eu espero mesmo que a justiça brasileira cumpra o que a justiça italiana pediu. Galera, complicado demais a situação do Robinho. Coloca aqui nos comentários a sua opinião sobre esse caso. E não esqueça de deixar seu like. E se você ainda não é um inscrito, já se inscreva aí no canal.